I don't see any good reason why we should be concentrating on my tunes to the exclusion of all else. But right now, I want to play for you a composition of mine that brings up the pleasantest memories. It's I Got Rhythm from a show called Girl Crazy. Existência é um espetáculo da Amarelo Silvestre e é um espetáculo que nasce sobre isto, um romance do Orhan Pamuk chamado Museu da Inocência, e que no fundo é um homem que conta os momentos mais felizes da vida dele através de objetos que ele vai colecionando ao longo da vida e da pessoa que ele amou. Papa loves mambo, mama loves mambo. Look at him sway with it, getting so gay with it, shouting ole with it, wow. Nós, quando fazemos este espetáculo, o Museu da Existência, vamos a cada local. Aqui em Coimbra estivemos em casa de 5 pessoas. As pessoas abrem-nos a porta da casa, nós entramos lá e eles vão contando algumas histórias de felicidade e algum objeto tenham associado. E depois essas histórias são trazidas aqui para este museu, que no fundo é um museu onde nós fazemos uma visita guiada e a cada objeto, a cada história, e vamos desfiando essas histórias como se fosse um percurso, e as pessoas vão acompanhando quer as histórias destas pessoas, quer as histórias do Kemal e da Fusion, do Museu da Inocência do Pamuk. Portanto, há assim muitas histórias que nós vamos recolhendo. Aqui em Coimbra recolhemos 5 histórias, mas vamos sempre acumulando algumas histórias. Há algumas histórias muito engraçadas, por exemplo, do Sr. Francisco, que não tem um momento mais feliz da vida, mas tem vários momentos mais felizes da vida. E sempre que esse momento de maior felicidade acontece, ele para um relógio e escreve uma etiqueta com esses momentos, e portanto há ali uma vitrine com todos os relógios parados do Sr. Francisco, e quando o visitamos ele dizia-nos: ainda falta entregar este que eu tenho no pulso. E eu disse: ó, Sr. Francisco, este só vai parar quando eu morrer. Eu: não, o senhor ainda vai parar muitos, muitos relógios. E ele ri-se e dá corda ao relógio. E portanto, é sempre uma coisa muito próxima. E há pessoas que nós vamos continuamente falando com elas, portanto... Não vamos só lá, portanto continuamos a dialogar com elas e elas connosco, e emprestar objetos e estar com eles, portanto há assim uma ligação muito próxima neste espetáculo.